Fala pessoal, beleza? Uma empresa chamada Torras, que é uma empresa especializada em venda de acessório como capa de celular, equipamentos para carros e outras coisas. Eles entraram em contato comigo e queriam me enviar um produto inovador, um produto que ajuda você no combate do calor. A gente sabe que agora está entrando verão, principalmente aqui onde eu moro, que é na Bahia, um dos locais mais quentes do Brasil. Eu fiquei bastante interessado no produto, logo eu pedi para a empresa me enviar o produto. E o produto chegou aqui em casa e eu não queria fazer um vídeo como eu vi a maioria fazendo, né? Abrindo caixinha, mostrando a caixinha. Eu acho que isso aí para mim não é do meu jeito de trabalhar. Eu preferi pegar o produto, usar ele por, acho que foi até mais do que um mês, certo? Usei praticamente todos os dias, botei meus pais também para usar, meu pai e minha mãe usou o produto, a minha vizinha usou o produto, peguei o feedback de todos eles, até os pontos negativos, e vou trazer hoje para vocês, tá? Se trata, galera, desse produto aqui, que ele é uma espécie de ventilador de pescoço, tá? Olha só como ele é flexível, tá? O jeito de você colocar ele é assim, ó. Mas olha só como ele é flexível, ó. Então não tem essa de você dizer que não vai caber em você, velho. Cabe em todo mundo. Olha só como ele é flexível. Esse material, galera, é feito de silicone e ABS, tá? E essa brincadeira de você ficar abrindo e fechando pode durar até 30 mil vezes, ou seja, dura pra caramba. Olha só, o design dele também eu achei bonito, na cor branca, ó. Já vou mostrar pra vocês ele em funcionamento e também vou passar meu feedback verdadeiro. Aqui não tem mentira. Antes, queria mostrar pra vocês aqui, né, os detalhes do produto, né? Queria mostrar primeiro pra vocês essa hélice, que é daqui onde vai pegar o ar, né? O vento. Aí você tem a entrada de ar por aqui e por... Não sei se dá para pegar, mas tem uma brechazinha aqui, ó, que também entra ar. Aqui nós temos esses furos, que é para onde sai o ar. Olha o tanto que tem. Olha o tanto que tem, galera. Ou seja, olha só. Ele pega em volta do pescoço todo, tá? Vai pegar o ar em volta do pescoço todo. Já vou mostrar para vocês. Aqui nós temos algumas informações sobre a bateria, como por exemplo está dizendo que ela tem 1.800 mAh. A bateria tem a vida útil de 20 mil horas, tá? E é o seguinte, esse produto ele tem três velocidades. Deixa eu mostrar para vocês. A velocidade, você clica aqui, ó, aí ele liga na velocidade 1. Depois você clica novamente, ele vai para a velocidade número 2. E clicando novamente, ele vai para a velocidade número 3, que é a máxima dele. E clicando novamente, você desliga o produto. Na velocidade 1, a bateria dura 7 horas. Na velocidade 2, a bateria dura 4 horas. E na velocidade 3, a bateria dura 2,5 horas, tá? 2 horas e meia. Mas, se você estiver usando esse produto próximo do seu computador ou notebook, eu, particularmente, estou usando ele carregando ao mesmo tempo. Tá, então o que acontece? Perceba que a entrada para você carregar o produto é micro USB. Deixa eu ver se a câmera foca para vocês. Aí focou. É a micro USB, a mesma celular. Inclusive o cabo vem junto com ele, um cabo até grande. O cabo acho que é quase 2 metros o cabo, gigante o cabo, velho. Então você pode botar ele aqui e deixar carregando, caso essa quantidade de útil da bateria te incomode, né? E galera, é o seguinte, eu vou até ligar aqui que tá um calor danado. Velho, isso aqui resolve muito o problema do calor, vocês não têm ideia. Assim, melhorou meu foco no meu trabalho, em dias totalmente... Eu vou até desligar aqui, senão pode dar interferência no microfone. Só, ó, eu usei aqui por, sei lá, uns 20 segundos, eu já senti na hora que eu desliguei. E essa era a minha dúvida, porque eu pensei, caramba, como é que um produto... Eu tô sentindo calor. Como é que um produto só vem no pescoço... vai fazer eliminar o calor. Cara, é porque, galera, essas... Ó, vê que pega em volta do pescoço todo. Essa sensação do ar tá vindo aqui, vocês não têm ideia como é relaxante, velho. Tá? E quem amou muito esse produto foi minha mãe, cara. Minha mãe usa esse produto todos os dias, né? Ela até queria levar pra viagem. Ela viajou e queria levar pra ficar usando durante a viagem. Eu falei, não, minha querida, tem que deixar aqui pra fazer o review. Então minha mãe foi a pessoa que mais usou esse produto, cara. E ela amou e nas atividades que ela faz do dia a dia. Por exemplo, limpando a casa, essas coisas, ela gostou muito de usar porque ela sua bastante. E com esse produto aqui ajudou muito ela nessa questão do calor, né? Estamos agora no verão, tá bem complicado aqui. Tá uns dias bem abafado e isso aqui ajudou demais ela. Ela amou esse produto. Ela também gosta de usar de noite enquanto ela joga. Ela tem um joguinho de celular que ela tá viciada. Ela joga, aí deita a poltrona, fica jogando e com esse produto no pescoço. E fica pistola quando tá descarregado. Ela descarrega o produto durante o dia. E de noite ela fica pistola porque tá descarregado, assim que foi ela mesmo que descarregou, tá? Meu pai também usou bastante, gostou muito, inclusive teve um dia que eu acordei, ele tava usando o produto, né? Então eu achei que ele gostou. Meu pai já é o seguinte, meu pai, ele gostou mais de usar na velocidade 2. Eu e minha mãe gostamos de usar na velocidade 3. Pro meu pai, a velocidade 2 foi o suficiente. Então eu acho que isso aí realmente vai de cada um, para quem é mais calorento ou não. Se você usar na velocidade 2, é bom que a bateria dura mais. Eu, particularmente, só consigo usar isso aqui na velocidade 3. A velocidade 1 e 2, para mim, não dá em nada.
principalmente agora nesse dia de calor. Pode ser que um dia que esteja mais frio, ou até para você que mora em outro estado, não sei, o clima da sua cidade. Pode ser que na velocidade até 1 seja útil para você, mas para mim aqui, só prestou a velocidade 3 e é muito boa, cara. É assim, ó, mano, tem dias que eu almoço, ligo isso aqui e fico assim, ó. Ó. Bom demais isso aqui, velho, bom demais. Existe, galera, um produto bem similar desse no mercado, só que ele não tem essa proteção aqui na hélice. É bom dizer isso, porque tem mulheres que podem ter a dúvida se isso aqui vai enganchar os cabelos, tá? E sim, minha mãe tem cabelo longo, minha irmã também usou o produto tem cabelo longo e não enganchou o cabelo. A única pessoa que enganchou meu cabelo foi minha vizinha, mas qual foi o mole dela? Ela deixou os cabelos normais, né? Não enganchou em momento nenhum, ela usou por 30 minutos, só que ela foi o quê? Tirar o produto ligado. Aí não, velho. Aí você tá forçando também, né? Porque ela já tem uns cabelos gigantes. E aí ela deixa o produto ligado esfregando a hélice nos cabelos. Obviamente um fiozinho ou outro iria enganchar. Então o correto para quem tem cabelo longo, na minha opinião, é colocar o produto desligado, ligar ele no pescoço e na hora que for tirar, desligar novamente. Então por isso que eu tô comentando isso, porque ela foi o único ponto negativo que ela falou, ah, enganchou meu cabelo. Eu falei, não, mas você também tirou o produto com o produto ligado. Você consegue, galera, deixar ele por muito tempo no pescoço, assim como minha vizinha deixou, porque ele é muito leve, ele só pesa 230 gramas, então você nem sente que tá no pescoço. E a única parte que fica mesmo enganchada no seu pescoço é essa parte aqui, que é de silicone, tá? E é bem confortável. Então você deixa assim, ó, ó, não incomoda em nada, ó. Ó, dá até, galera, pra você fazer caminhada, andar na rua com ele, tá? Eu acho que não vai ser tão estranho. Pode ser que alguém comente, ah, é estranho andar com isso aí. Porque muita gente pode confundir isso aqui até com fone de ouvido. Inclusive, um amigo meu que veio aqui em casa, ele falou, pô, que fone de ouvido é esse aí, man? Falei, não é fone de ouvido não, parceiro. Isso aqui é um ventilador de pescoço. Galera, assim, o produto é realmente inovador, gostei bastante. Eu vou mostrar a caixa, galera, pra não dizer que o vídeo não está 100% completo. Apesar que eu preferi fazer esse vídeo de review e não um box. Mas aqui é a caixa do produto. Tá, o produto vem bem embalado. Cara, demorou acho que foi uns 15 dias pra chegar aqui em casa, velho. O produto veio da China, velho. Ó, você abre aqui, ó. Olha só que interessante. Aqui você tem um negócio de puxar, ó. Aí puxando, aqui vem o manual, vem outras coisas, tá? O interessante aqui na caixa, olha só o que tem aqui escrito. Achei interessante essa frase. Simples, mas único, né? Interessantíssimo. Então tá aí, galera. Se vocês quiserem adquirir esse produto, tá aí na descrição o site. Se você usar o cupom 100MDias, você ganha 20% de desconto. E aproveita esse verão aí e adquira logo o seu, beleza? Então o vídeo de hoje encerra por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu, falou. Fui.